Aí, aqui foi resolvida. Olha lá. Ó. Cadê o barulhão? Ó. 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 Cadê aquela batição? Ó. Não tá mais mole, ó. Aí eu peguei tipo um calço aqui, ó. Coloquei lá dentro pra fazer tipo um calço nele, porque aqui tava folgado aqui, ó. Aí aqui eu vou dar um cortinho aqui, dar um detalhezinho, vai ficar top de linha. Cortar aqui, ó. Aqui só cortar aqui, ó. Aí. Acabou. Falou?